Olá, meus amores, venho apresentar para vocês essa nova chapinha da Lizzy. Ela veio com esse limpador de lâminas para manter as placas sempre novas. Tem um cheirinho diferente, cheira química. Ela ajuda a manter as lâminas novas. E veio com esse paninho, uma flanelinha bem macia para fazer a limpeza. E o cabo dela tem 3 metros. Ela é bem levinha, ela não é pesada. Ela chega até 255 graus. O bom também é que ela chega em 230, que é ideal para cabelos loiros, que tem luzes, e cabelos finos também. O cabo dela é 3 metros, que eu falei, né? E dispensa até a extensão. Ela veio com os manual de instrução. Nesse manual ela mostra para cada temperatura. Cada temperatura você usa em cada cabelo. Eu gostei muito, muito dela. E dentro, embaixo, assim, não veio nada. Veio só uns papel mesmo. E é isso aí. Se inscreva no meu canal, curta e compartilhe esse vídeo. Abraços.